Numa entrevista sobre este livro, Becos da Memória, Conceição Evaristo disse o seguinte: Este livro traz algumas lembranças de sua infância. É um romance que narra a história de uma menina que escreveu o livro quando já era uma adulta, lembrando da ambiência da favela onde ela morava quando criança. É uma personagem narradora. Seu nome é Maria Nova. Ela é uma menina de valores morais, educacionais e são esses valores que compensam a pobreza em que ela vive. Ela também narra histórias que ouviu de outras pessoas, como por exemplo histórias do tempo da escravidão. Essa menina tinha um grande desejo de se tornar uma escritora. Conceição Evaristo diz que este livro contém alguns de seus desejos de infância, mas não é a sua biografia. Ela esperou por 20 anos para conseguir publicar este livro. Para ela, a importância dos jovens de lerem este relato é perceberem que eles têm responsabilidade com a comunidade a qual vivem. Vó Rita dormia embolada com ela. Vó Rita era boa, gostava muito dela e de todos nós. Eu me lembro de quando ela vivia entre o esconder e o aparecer atrás do portão. Era um portão velho de madeira entre o barraco e o barranco, com algumas tábuas já soltas, e que abria para um beco escuro. Era um ambiente sempre escuro, até nos dias de maior sol. Para mim, para muitos de nós, crianças e adultos, ela era um mistério, menos para a vó Rita. Vó Rita era a única que conhecia toda. Vó Rita dormia embolada com ela. Nunca consegui ver plenamente o rosto dela. Às vezes adivinhava metade de sua face. Ficava na espreita, colocava a lata na fila da água ou punha a borracha na tina e permanecia quieta, como quem não quisesse nada. Ela parecia para olhar o mundo, ver as pessoas, escutar as vozes, e eu, de olhos abertos, pulava em cima, só os meus olhos. Eu não atinava com o porquê da necessidade, do querer dela em ver o mundo ali à sua volta. Tudo era tão sem graça. Grandes mundos. Uma bitaquinha que vendia pão, cigarro, cachaça e pedaço de rapadura. A bitaquinha era do filho dela. Ninguém gostava de comprar nada ali. O movimento era raro. Vendia também sabão, água sanitária e anil. E fora a cachaça, esses eram os produtos que mais saíam. Em frente da casa em que ela morava com vó Rita ficava uma torneira pública. A torneira de cima, pois no outro extremo da favela havia a torneira de baixo. Tinha ainda o torneirão e outras torneiras em pontos diversos. A torneira de cima, em relação à torneira de baixo, era melhor, fornecia mais água e podíamos buscar ou lavar roupa quase o dia todo. Era possível se fazer ali o serviço mais rápido. Quando eu estava para a brincadeira, preferia a torneira de baixo. Era mais perto de casa. Lá estavam sempre a criançada amiga, os pés de amora, o botequim da Sema, em que eu ganhava apenas restos de doces. Quando eu estava para o sofrer, para o mistério, buscava a torneira de baixo. A torneira, a água, as lavadeiras, os barracões de zinco, papelões, madeiras e lixo. Roupas das patroas que quaravam ao sol. Molambos nossos lavados com o sabão restante. Eu tinha nojo de lavar o sangue alheio. E nem entendia, nem sabia que sangue era aquele. Pensei, por longo tempo, que as patroas, as mulheres ricas, mijassem sangue de vez em quando. Escrevo como uma homenagem póstuma à avó Rita, que dormia embolada com ela, e ela, que nunca consegui ver plenamente, aos bêbados, às putas, aos molambos, às crianças vadias que habitavam os becos da minha memória. Homenagem póstuma às lavadeiras que madrugavam os varais com as roupas ao sol, as pernas cansadas, suadas, negras, aloiradas da poeira do campo aberto onde aconteciam os festivais de bola da favela. Homenagem póstuma ao Bondade, ao tio João Puxa-Faca, à velha Isolina, à dona Nália, ao tio Totó, ao Pedro Cândido, ao Sonoronha, à dona Maria, mãe do Aníbal, ao Catarino, à velha Lia, à Terezinha da Oscarlinda, à Marinha, à dona Ana do Padim. Tio Totó não se conformava com o acontecido. Deus do céu, seria aquilo vida? Por que a gente não podia nascer, crescer, multiplicar-se e morrer numa mesma terra, no mesmo lugar? Se a gente sai por aí, por este mundo de del em del e não volta, o que vale o respeito, a fé toda quando se está distante no que para trás ficou? Para que a crença na volta no lugar onde se enterra o umbigo? Verdade fosse. Perdi as forças, Maria Velha. Trabalhei demais. Eu quero agarrar nas coisas, pegar o machado, rachar essa lenha. Assento e penso, para quê? Fiz isso a vida inteira. Labutei, casei 3 vezes, viuvei 2, a terceira mulher é você. Tive filhos das 2 primeiras. Os filhos também se foram.
Partidas tristes antes do tempo cumprido, antes da hora. Eu vivido, já velho, estou aqui, meu corpo pede terra. Cova, lugar de minha derradeira mudança. Antônio João da Silva, Totó, apelido de cachorro, não fazia mal, cachorro é amigo de homem. Um dia ele, depois de juntar as letras e as palavras, leu isto: mais vale um cachorro amigo do que um amigo cachorro. Não entendeu de prontidão o que queria dizer. Juntou novamente as letras e em seguida as palavras e quase deu um grito de alegria. É mesmo, mais valia ser cachorro e amigo do dono do que ser homem e nunca ser amigo. Quando menino, foi chamado de Totó. Por que Totó e não Totonho, Otonico ou até mesmo Joãozinho? Já homem, sou Totó. Agora velho, tio Totó. Era tio de seus sobrinhos e dos sobrinhos dos outros. Não, eu já rodei, já vaguei por esse mundo velho. Já comi e bebi poeira das estradas. Tenho marcas de muita carga no lombo. Na roça, às vezes, meu pai contava histórias e dizia sempre de uma dor estranha que nos dias de muito sol apertava o peito dele. Uma dor que era eterna como Deus e como o sofrimento. Um dia, ainda com a primeira mulher, tivera de deixar a fazenda em que foram criados trabalhando na roça. As terras haviam sido vendidas, os donos estavam em má situação. Quem quisesse ficar, ficasse. Quem não quisesse, arribar podia. Totó juntou a mulher, a filha e alguns trapos. Nem ele nem ela tinham mais pais vivos. Um surto de tuberculose, que começara na Casa Grande, assolava também os escravos. Iriam partir. Queriam esquecer as histórias de escravidão, suas e de seus pais. Foram dias e dias sobrevivendo pelo mato. Lembravam histórias mais a menos de campo, de vastidão, de homens livres em terras longínquas. Lembravam-se de deuses negros, reais, constantes, tão diferentes daquele Deus Jesus de que tanto falavam os senhores e os padres. Nesta hora vinha a dor fina como um espinho rasgando o peito. Havia o rio para atravessar, uma canoa improvisada de tronco de árvore. Não dava para esperar mais do lado de cá. Já havia uma semana de chuva, o rio subindo mais e mais, o desespero também. A gente atravessa o rio ou fica, Miquelina? Você é por ir ou por ficar? A gente atravessa, Totó. Tenho medo, mas havemos de atravessar. Miquelina, se agarra a menina Catita e eu me agarro aos trapos. Santa Bárbara há de nos ajudar. O rio, a cheia, o vazio da barca improvisada, o turbilhão, a vida, a morte, tudo indo de roldão. Totó alcançou só a outra banda do rio. Uma banda de sua vida havia ficado do lado de lá. Os festivais de bola na favela tinham gosto de grandes alegrias. Aconteciam em uma época certa, era uma vez por ano. Duravam meses, durante os sábados e os domingos. O campo era uma área livre, enorme, que ficava entre a favela e o bairro rico e bem próximo. No campo, a terra solta durante os jogos, a cada chute dado levantava um redemoinho de pó. Os jogadores caíam e rolavam na poeira. Em dias de chuva, caía-se na lama, às vezes até se machucava, mas a disputa continuava. Juntos estavam os operários, os vagabundos, os marginais em hora de gozo e lazer. Em volta do campo ficavam-se bandeirinhas armadas em um varal de estacas de bambu. A garrafa de cachaça rolava de mão em mão, algumas cervejinhas também. Miúdos de porco eram sempre servidos. Muita gente criava porquinho no chiqueiro, no fundo do barraco. A bebida ficava sempre por conta daqueles que no momento tivessem mais. Donos de botequim e de bitaquinha sempre davam alguma. A criançada ganhava balas, pipocas e pirulitos. Os heróis ali muitas vezes ganhavam mulheres. Briga sempre, só de faca. Tiro, às vezes saía algum. Muito raro alguma morte. Se morte havia, o jogo a bola não tinha nenhuma culpa. Existiam outros motivos, quase sempre mulher. Bondade adorava os festivais de bola. Não jogava, mas tinha o uniforme completo do time. Ele era uma espécie de talismã, era o pé de coelho da moçada. Nos jogos em que Bondade não aparecia, podia-se saber que alguma coisa não sairia bem. Hoje Bondade não apareceu. Alguma coisa vai acontecer. Ou vai ter sururu ou vamos perder. Uma vez quase que uma partida foi adiada. O time contrário era bravo. Havia chuva atrapalhando e Bondade ainda não havia chegado. Toca de esperar. Depois de muito, chega o próprio. Eis o Bondade trazendo alívio para o coração de todos. Trouxe também alguns raios de sol, estiagem passageira, que só durou o tempo da partida. O time local saiu feliz. A cachaça descia quente na goela de todos. Era um dia de frio.
Bondade, ó bondade. Que é isso, maninho? O que houve? Eu estava longe, lá no barraco da Filogosogênia. A velha está doente, vomitando, está quase a passar. Bondade fazia jus ao apelido. Não tinha pouso certo. Morava em lugar algum, a não ser no coração de todos. Para que ter pouso certo? Dizia ele. Homem devia ser que nem passarinho, ter asas para voar. Já rodei, já vivi favela e mais favela. Já vivi debaixo de pontes, viadutos, já vivi matos e cidades. Já vaguei, vaguei. Muito tempo estou por aqui nesta favela. Aqui é grande como uma cidade. Há tanto barraco para entrar, tanta gente para se gostar. O tempo ia passando, Bondade ficou ali. Comia em casa de um, bebia em casa de outro. Era amigo comum de dois ou mais inimigos. Não era traidor nem mediador também. Quando chegava à casa de um, por mais que indagassem, por mais que futricassem, Bondade não abria a boca. Desconversava, conversava e a intriga morria logo. Vivia intensamente cada lugar em que chegava, cada casa, cada pessoa, cada miséria e grandeza a seu tempo certo, no seu exato momento. É por isso que Bondade, torcendo pelo time Esperança, pega a bola, beija e entrega ao juiz. Triunfante, sai do campo, alegre, como se fosse um jogador que fizesse o primeiro gol. E só se lembra de onde veio, e só se lembra do sangue na boca murcha e tísica de Filogosogênia, porque vieram lhe indagar de sua demora. Bondade sofreu muito com o desfavelamento. Ele, tio Totó, Maria Nova e algumas crianças foram, talvez, que naquela época traziam um coração mais dolorido. Breve, mais memórias de Conceição Evaristo.